gotta get out of here. Now. Se eu gritasse com aquele menino, ele não ia apertar pronto. Então eu te falei educado. Coca-Cola, entendeu? É muito bom, cara. Vou almoçar com Coca-Cola. Quantos anos que eu não faço isso na minha vida? É, Coca-Cola é lixo. Coca-Cola é retornável. Did anyone else get away? Ah, tu vai aí? Tu vai lá? Ah, eu tô indo. Olé!
Copy on neural therapy. 10-4-37. Esse jeito eu quebro a porta rapidinho. Ele colocou trap em algum lugar aqui, hein? Cuidado. Lá, acho que na janela de lá de trás. Vê se ele não vai abrir a porta lá atrás. Abriu, ele abriu. Vai. Morri. Ah! Eu curei, viado. Por que não... Curei já. Entre algum lugar aí. Vem. Olha aí. O negócio é esperar na avenida, já pode ser feio. Ah, vi. Por que você fez isso? Porta aqui? Não. Nossa, esse Jason certamente não gosta de janela, hein? Você viu? Depois abriu uma porta muito alta pra ele. Pra ele pagar nossas janelas. Fica nessa porta que eu fico nessa aqui. Ah, ele tá colocando trap na porta, nessa aqui, ó. Quer ajuda aí, vocês dois? Nós tem que correr. Acho que não precisa. Corre pra mim aqui, ó. Pode... Vem pra cá você. É melhor você vir pra casa, mais fácil. Mano, já vem pra cá. Corre pra cá. Eu tô indo. Pode ir. Opa. Fechou. Sai daí. Achei errado. Eita porra. Bati errado. Morri. Aí, ó. Pronto, vambora. Vai pra avenida. Vem. Oxi. Bora. Eu pulei de volta. Tu achou a gasolina? Gasolina o quê, mano? Vambora com a polícia aqui, porra. Já chegaram. Só corre na manhã. Não precisa correr, não. Só anda na manhã. Vem. Vem que eu te dou cobertura, vai. Não vai pra esse lado, vai reto, tem que vir reto, senão ele vai te pegar. Olha. Toma! Boa, vambora, vem andando, não precisa correr. Tu. Tá de espingarda, estoura a cara dele lá. É isto. Eu boto a gente matar o Jason. Ó, você deixa a porta aqui, mano. Não, vambora. Mas matar é tão mais legal. Vocês sabem?
Eu também tô. Ah, não, tô não. Tchau, pode ir com esse carro aí que eu achei a gasolina pro outro carro. Eu tenho a chave. Meu, é só vir pra avenida, cara. A gente tá aqui, pô. É, eu tô indo de carro mais rápido. O Jason desistiu. Esse Jason tá super largado, meu. Ele não deve ser brasileiro. Tchau. Dá até pra dançar. E só quebrar, só quebrar. Quando ele sai daí, vocês avisam. E só quebrar, só quebrar, só quebrar, vral, vral. Tem dois carros indo, se ele já vem pra favela. Tem outro. Eu quero ir nesse carro. Vai ser atropelado, hein? Quero ir nesse carro, mas não quero morrer atropelado, não. Ah, merda, morri. Que lag. Uma pedra pequenininha. Numa pedra pequenininha o carro bateu. Como assim? Filho da... Eu não sei onde esse carro bateu. Você atropelou? Ah, velho, mentira que você me atropelou, velho. Vai tomar no cu. Foi esse Jason. Ah, não, velho, vai tomar no cu. Ah, mano, vai se fuder, na moral. Eu não sei. Sem necessidade de atropelar. Sem necessidade de atropelar o carro. Velho, tu se jogou na frente do carro, mano. Não te atropelei de propósito, não, cara. My good boy. Sem necessidade, não. Ah, velho. Não pode ser. Sabia que isso ia acontecer.